E aí, galerinha, Nightwolf aí, mais uma vez com Falando em vocês, céus. voltamos aqui com Pathfinder. Bora continuar, mano, esse jogão Monster. Ué, cadê o merda? Nossa, tá pesado, é? Aí não, hein, Baldar? Aí não, cara. Nossa, ele tá muito longe. Onde está o orador, mano? Ué. I shall not fail. Aí, Baldar, Let's boa. head out. Será que o orador está por aqui? Eu acho que não. Mano, cadê esse cara, velho? Que merda, hein? Let us go. Sabe no que eu We should posso move. me transformar que dá bom, galerinha? O da terra não. O da água, né? Que usa destreza, o pessoal aí falou. Ó. É um teste, tá? Aqui, ó. Ele usa esse modificador. É, o dano não é tão alto, né? Marcial. Resistência à magia, frio e ácido. Ele ficaria com trespassar ou não? Acuidade com arma aqui. Bem. Prisão não. Ele pode estar aqui também, né? A pensão. Na taverna não. Em off eu dou uma olhadinha, tá? Bem, vamos lá. Deixa aí o Dairam. Leva o clérigo. Deixa ela. Leva o Lem. Assim tá bom? Bora. Ai, não tem trapaça. Aí ferrou. Aí não dá, mano. Pera aí, a não ser que eu upe ele, né? Monge. Pronto. É o jeito, né? Fazer o quê? Nível 10. Crítico aprimorado. Longbow. Arco curto composto. Arco longo composto. Qual que é melhor? O dele, né? Clérigo. Nível 11. Nível 5, mais uma. Reviver. Diamante eu tenho? Tenho, certinho. Então coloca mais uma aqui que é importante. 4. 3, 2, 1. E a nossa querida bruxa. Ice Plant. Não vale a pena. Olho mal, não. Pele animal. Ah, interessante, não. Inquieto. Sorte protetora. Cura rápida? O alvo ganha cura rápida. Com base em metade do nível da classe. Vamos pegar pra ver? Esse aqui é interessante, mano. É magia nível 4. Imobilizar monstro. Névoa mental. Ok. O que que a gente ia equipar no Lem? Ah, isso aqui não é? É. Aumenta o acerto, hein, mano.
Bem, ficou perfeito para ele. E esse arco é muito roubado. Para ela, essa tiara cinética, né? Não. Aumenta a vida dela. 87, ó, tá bom. Melhor que nada. É isso? Bora. Espere para ver como as coisas se desdobram. A gente vai ter que esperar. Pra cá não tem nada. O mapa tá muito vazio, cara. Então, Green Gate a gente já veio. Faz o seguinte, a gente vai ter que vir pra cá, então a gente vai ter que passar por aqui, ó. A gente pode pegar. Boa. Rangers, será que é mais forte? É o meu, né? Aqui, ó. Nossa, olha o tanto de anão. Eu queria esse aqui, ó. Ladino, que legal. Ataque furtivo. Spearman. Não, assim tá bom por enquanto. Bora? Vem pra cá. Vai. Opa! Tem um grupo nível 7 vindo atacar, mano. Caramba, nível 7? Como assim, jogo? Toma. Toma. É, esse grupo aqui é forte, hein? Mano. Tá, boa. Não, o que você tá fazendo, Ranger? Que susto, cara. Miss Click. Elaia. Boa, que sugadinha, hein? Maravilha. Ah, não. Forte, hein? Caramba. Boa. Boa. Já era essa merda. Caramba. Boa. Recuperei todo mundo. Aí. Tá, agora a gente pode avançar. Mas volta pra cá. Pega meu grupo. Cuidado, cuidado. Ué, não tem nada. Explore a cicatriz. É, alguém atacou a gente. Fantasma antigo. Nem vou brincar, né? Nem vou brincar. Você está procurando por um conhecimento antigo, mas o caminho para o coração do mistério só pode ser revelado. No entanto, tudo o que é preciso são alguns pequenos passos para colocá-lo nesse caminho de descoberta. Então, coloque-se ao teste. Responda minhas perguntas com o conhecimento que você possui, para provar que você é digno de possuir conhecimento muito maior. Segredos da criação. Conhecimento Nature. Consegui. Pergaminho, ó.
Por um feitiço? A magia me força a dizer todo esse absurdo sobre conhecimento e recompensa. E também impede de dizer que me condenou. Coração do mistério, tá. Uma. Ah, entendi. Ok. Só isso? Entra aqui já. Aqui, ó. Núcleo do enigma. Pra mim chegar até aqui, será que é por aqui ou por aqui? A gente vai ver agora, né? Tem missão aqui? Olha! Tem que voltar pra lá, em Kenabris. Vai o coração, tá? E aqui o enigma ainda. Ok. Vem pra cá, vai. Ah! Não dá, não dá. Ai! Como que eu passo pra cá, merda? Que brincadeira, cara. Ter que passar toda hora essa merda por causa disso aqui, mano. É muito ruim. Bem, descansa, vai. Olha! Ah, moleque, boa! Então, peraí, tem um caminho... Ah, de novo? Ember, sai daí, cara! De perto! Peraí! A Orfélia tá sem... Ué... Ah, então volta pra ela aqui, ó. Pera aí, pega esse grupo. Desce aqui nessa merda. Pera aí, eu consigo recrutar mais? Olha o tanto. Cara. É arqueiro? Não. Ai. 120, brother. Toma, vagabundo. E aí? E aí? E agora? Cacete. Nossa, isso aqui é muito forte. É anão, né? É anão. Nossa, mano. Olha o tanto de anão. É, mas são fracos, né? Então, tranquilo. Só que vai demorar pra matar, porque é muito. Muita resistência, né? Já era. Nossa, que trabalho, cara. Mano. Já abre um caminho pra cá só pra gente ver. Né? Para, para. Ai, já foi. É, já mata também, né? Já aproveita. Ui! Que isso? Esse a gente nunca encontrou no jogo, hein? Putz, cara, olha só. Forte, hein, mano? Toma. Ah, filha da mãe. Esse aqui é forte também. Maravilha. Sugou 5 mil. Que sugada. Foi. Mais uma, hein?
Aê, vem pra cá. É bom que a gente já abre aqui, ó. Ah, aqui é uma montanha, né? Pular. Vem mais pra cá. Tá uma bagunça isso aqui, não tá, cara? Olha. Tá, tudo bem. Bem, aqui a gente consegue vir, né? Pra finalizar. Cuidado. Ah, olha só. Realmente tem uma caverna aqui. Enigma, né? Ai, de novo aquele. Será que eu consigo, galera? Putz, mano. Nossa, agora não vai dar. Eu não tenho as pedras daqui. Saca? Eita, moleque. Bora. Mano, esse jogo aqui tem muito enigma. Como assim? Como assim? Eu vou tentar resolver esse enigma aqui em off. E a gente continua na próxima gameplay. Eu vou tentar fazer bastante coisa em off pra gente adiantar, tá? Porque tem muita coisa. Coração do mistério. Dá pra descer aqui. Bem, vai ser isso então. É, galera, vou encerrar o vídeo. Deixem um gostei, compartilhem. Obrigado quem assistiu e até o próximo. Valeu!